Olá, meu povo! Olha eu aqui de novo para mais um vídeo aula. Hoje eu vou mandar para vocês a introdução da música A Coisa Tá Feia, Tião Carreiro e Pardinho. Fica assim. Agora eu vou passar para vocês a introdução lentamente e depois mostro a tablatura. Minha viola está afinada em Ré sustenido, meio tom acima de Ré, meio tom abaixo de Mi, o tom original da música. Então, meus amigos, vamos usar todos os pares de corda para fazer a introdução, começando aqui no quinto par e no segundo. Solto. Quinto par e depois segundo. Polegar aqui e indicador. Aqui no segundo par. Então aqui vai ficar, ó. Quinto par, segundo solto. Em seguida, quinto par, casa 2 e 4. Depois, quarto par solto, casa 2 e 4 também, ó. No caso 2, 3 e 4, no quarto par. Agora vem aqui, ó. 4 de novo no quinto par, solto o quarto, primeiro e segundo. Agora o terceiro par. Solta, ó. Toca 2 de novo no quarto e toca 0 no quinto. Então vai ficar assim, ó. Agora vai fazer um slide aqui, ó. No quarto par da casa segunda para casa 7. Toca duas vezes aqui, mais uma vez. Casa 9, terceiro par, casa 7, casa 9 de novo no quarto par, casa 7, o quarto par, e casa 8, o terceiro. Então vai ficar, ó. Então, a primeira parte toda agora. Vai tocar o quinto par solto, que toca o primeiro par e o segundo também solto, ó. Toca o quinto par solto de novo. Aqui eu vou pegar o terceiro par na casa 8 e casa 9, o segundo par. Então vai ficar. Coloco o dedo aqui na casa 9 do quarto par. E casa 7, ó. Vai ficar. Toca mais uma vez solto aqui. Casa 12 e 14 no primeiro e segundo par. Ó. Casa 7, 9. Toca mais uma vez. Agora 5 e 7. Toca mais uma vez aqui, ó. E na casa 12 faz o harmônico. Pra tocar aqui, ó. Pode ser essas. É só o quarto par também, ó. Então vai ficar. Então vou fazer a introdução toda novamente. Todinha lenta aí, ó. Agora eu vou explicar a tablatura.
Então, aqui, meus amigos, primeiro par, segundo, terceiro, quarto, quinto. Aqui tá a corda mais grave da viola e aqui tá a mais fina, mais aguda. Começando aqui no quinto par, solto, e em seguida, puxa aqui com o dedo indicador o segundo par, solto também. Volta no quinto par, toca 2 e 4, quarto par, 0, 2, 3 e 4, em seguida, toca o terceiro par na casa 3 e toca 0 de novo no segundo par. Vai, toca o quarto par na casa 4 e 0. Vai no quinto par e toca a casa 4, 0 de novo no quarto par. Primeira casa, segunda e a primeira casa no terceiro par e solta. Pode fazer um ligado aqui também, ó. Essa casa 1 e 0, pode ligar a nota. Depois vem no quarto par, toca 2 e o quinto par solto. Agora vai fazer um slide da casa 2 para a casa 7. Vai arrastar, vai tocar a casa 2 e arrastar para a casa 7. Toca duas vezes, rápido. Depois mais uma vez, na casa 7. Agora vem na casa 9 e 7 no terceiro par. Volta na casa 9, no quarto par e na casa 7. E toca a casa 8 no terceiro par. Agora vai tocar 0 no quinto par e 0, 0. Puxa de uma vez o primeiro e o segundo par da viola. Puxa e já toca casa 7 e 9. Toca 0 de novo. Casa 8 e 9. Então prende aqui, ó. Pressiona aqui a casa 9 na a casa 8 no terceiro e o segundo par na casa 9. Duas vezes. Toca 0 de novo no quinto par, na casa 8 e 9, agora no terceiro e no quarto. Esse dedo aqui permanece no mesmo lugar. Ó. Depois vai tocar a casa 7, no mesmo terceiro e quarto par. Finalizando aqui, 0, 0, 0 de novo na primeira, segunda, casa 12 e 14. Toca 0 de novo no quinto, 12 e 14 de novo, casa 7 e 9, 0. Quinto par, casa 7, 9 de novo. E toca casa 5 e 7. Torna a tocar o quinto par 0. Toca 5 e 7 novamente. Terminando aqui na casa 12. No quarto par, pode fazer harmônico. Então é isso aí. Espero que entenderam e até o próximo vídeo.